Fala galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje a gente está em Carapicuíba, tá eu e o Silvio. Estamos fazendo pesca magnética aqui na cidade. Vamos pescar aqui na lagoa e vamos ver o que sai hoje aí. Acompanha o vídeo. R$1. Mas tá ele é deformada. Ai. Olha o tamanho do carrinho. Tem bateria nele, ó. Vem arrastando de lá pra cá. Jogar nas beiradas aqui, ó, tá vindo um monte de moeda. Uma faca de pão! Alarme falso, só um pano velho e um parafuso. Acho que alguém foi pra casa sem chinelo, hein? Ih, caiu lá dentro. Pincel. Ainda não. Tô na luta aí. Uhul! Vamos acabando com o pai. Opa, vou comer uma coquinha. Aí galerinha.